Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed, do canal do Estuda Mais, e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de deixar um like nesse vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Um átomo de certo elemento químico, ele tem um número de massa igual a 144 e um número atômico igual a 70. Qual é o seu número de elétrons? Opa, qual é o seu número de nêutrons? Bom, para a gente fazer esse cálculo, a gente está considerando que a gente tem um átomo X, a gente não sabe que átomo é esse, e esse átomo ele tem um número atômico igual a 70. O número atômico ele é representado pela letra Z, e um número de massa, que é representado pela letra A, igual a 144. Vou fazer aqui do lado uma legenda rapidinho, ó. O A é o nosso número de massa. O Z é o nosso número atômico. E a gente tem também o número de nêutrons que a gente quer descobrir. O número de nêutrons, vou marcar aqui, é representado pela letra N. Beleza. É bom saber também que o número atômico ele é também o número de prótons. O número atômico ele é igual ao número de prótons, tá? Que você vai ver sendo representado por P mais, geralmente. Bom, para a gente fazer esse cálculo, a gente vai utilizar a seguinte fórmula: o número de massa é igual ao número de nêutrons mais o número atômico. Para a gente descobrir o número de nêutrons, a gente vai deixar ele isolado, passando o número atômico para o outro lado da equação. Então a gente vai ter o seguinte: o número de nêutrons sendo igual ao número de massa menos o número atômico. Aqui você vai simplesmente subtrair o valor que você tem aqui em cima, que é o número de massa, pelo valor que você tem embaixo, que é o número atômico. Então você vai ter 144 menos 70. Vamos fazer aqui essa subtração, ó, 144 menos 70. Temos 4 menos 0 que dá 4, 4 menos 7 não dá, pede emprestado uma unidade para o vizinho, 14 menos 7 vai ser igual a 7, então a gente tem aqui 74 como sendo o número de nêutrons. Basicamente é isso, foi apenas uma continha de subtração, né, uma continha de menos, e terminamos aqui a resolução dessa questão de química, falando um pouco sobre atomística, onde a gente fala sobre a estrutura de um átomo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, gostado da resolução dessa questão. E se gostou do vídeo, não esqueça de deixar um like aqui, de compartilhar o link dessa aula em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e com certeza estará ajudando aqui no crescimento do nosso canal. Encontro vocês numa próxima. Um forte abraço e tchau, tchau!